Oi mamãe, tudo bem com você? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma fralda bem baratinha que eu comprei por curiosidade. A fraldinha saiu cada tirinha por 63 centavos. Evolution. Ela tem algumas coisas bem interessantes que já vem falando logo aqui no pacote. Esse inclusive é o pacote Jumbinho, que vem menos quantidade de fralda, só vem 18 e cada uma saiu por 63 centavos, como eu falei no início do vídeo. Então fica comigo aqui, continua assistindo essa resenha, porque eu vou te mostrar todos os detalhes, os benefícios que eu vi e também teve pontos negativos. Então, se você quer saber mais sobre produtinhos de higiene, estoque que você está montando para o seu bebê, batalha de fraldas, qual é melhor, qual é mais indicado ali para cada tamanho, top de produtos, vlog, compra do mês, tem tudo isso aqui no meu canal. Então, já se inscreve que tem vídeo duas vezes por semana. Aliás, seja muito bem-vinda, tá? E vamos lá para o conteúdo de hoje. É sempre bom lembrar também que se você quer uma fralda mais reforçada, que te dê mais segurança quando você for sair ou para o seu bebê dormir a noite toda, recomendo outras fraldas que tem vídeo aqui no meu canal, tá bom? Essa é uma fralda para o dia a dia, para trocas boas ali, mas que você pode fazer trocas rápidas a cada 3 horas. Esse aqui é o pacote da fralda e aqui tem algumas informações bem importantes que eu vou falar com vocês. Primeira coisa, tá? A resenha que eu tô fazendo do tamanho G. E aqui fala que vai de 10 quilos a 13 quilos, mas calma que eu já vou te falar se realmente é essa quantidade de quilos, tá? O que eu achei bem legal é que ela tem cheirinho de bebê, tá escrito aqui cheirinho de bebê. Eu achei bem aquele cheirinho de talco e logo que eu abri o pacote, você já sente aquele cheirinho bem gostoso e ficou o mesmo cheirinho dentro do guarda-roupa da Eduarda. Achei muito interessante para uma fralda tão baratinha. Outra coisa que fala que ela tem um toque macio, já vou te mostrar se realmente é. Tem fitas gruda e desgruda, que é aquele velcro nas laterais, e ela contém também indicador de umidade. Esse indicador eu fiquei na dúvida, não consegui identificar exatamente onde é, mas durante a resenha eu vou te mostrar ali onde eu acho que seja, tá bom? Com aloe vera. Bem interessante também, né? A aloe vera, ela dá uma hidratação ali no bebê. Achei bem legal porque eu nunca vi isso em uma fralda. Então, essas são as maiores informações assim que tá aqui no pacote que eu tinha para te passar. Então aqui a fralda tá abertinha, ó. Ela fica assim bem bonitinha, gente, quadradinha. Aliás, o desenho dela tem uns desenhos roxo e azul, um desenho de sol e nuvem e desenho de alguns bebês, ó. Atrás é a mesma coisa, tá? É sim uma fralda bem fina, o toque dela do algodão é bem macio. E aqui já falando, né? A promessa dela é que ela tem um toque macio. Eu achei que ela tem um toque bem gostoso, levemente você sente aquele barulho do plástico. Não achei uma fralda plastificada, ó. E apesar do barulho que eu mostrei próximo do microfone, ela tem um toque sim bem macio, bem gostoso. Já as laterais aqui é um tipo de tecido um pouquinho mais grosseiro, tá? Não é tão toque tão macio quanto aqui na frente. No pacote diz que ela vai de 10 quilos a 13 quilos. Nem sempre, se você for seguir por isso aqui, você vai acabar perdendo a fraldinha ou deixar de usar uma que você já poderia estar usando ao invés de comprar, investir em outra. Essa fralda aqui, gente, é uma forma pequena, tá? Ó, Eduarda com 10 quilos, ela tá certinha na Duda. Então, pelo que vejo, com 13 quilos, não conseguiria usar essa fralda aqui nela, não. E se eu não correr até, sei lá, uns 11 quilos, na minha opinião, foi o limite. Olha que Eduarda é magrinha. Peguei aqui uma fralda da Pompom, só pra gente fazer uma comparação do tamanho. Esse vídeo não é uma comparação, mas é para você ter uma noção do quanto que ela é pequenininha. Eu achei a forma bem pequena. Essa fralda aqui, inclusive, da Pompom, é a Protec. E ela é junto com o Fisher Price, uma parceria de Pompom com Fisher Price, vai estar aqui no próximo vídeo. Então já se inscreve aqui para você não perder, tá bom? Se você quer acompanhar, ficar por dentro de todas as resenhas, essa aqui inclusive é uma fralda nova aí no mercado. Vou trazer a resenha completa para vocês. Agora voltando aqui à comparação, eu vou deixar uma por cima da outra. Aqui embaixo, nessa parte aqui do algodão, não tem diferença, é o mesmo tamanho. Só que a Pompom é uma fralda mais comprida. Eu trouxe aqui a Pompom para te mostrar, mas com as outras que eu já uso, essa aqui ainda é menor do que as outras. Só para constar que essa aqui da Pompom, ela é dos 8 ao 13 quilos. Então só daí já poderia ser uma fralda menor, já que essa aqui vai a partir dos 10 quilos. Então percebi essa diferença na altura e pouca coisa
aqui na largura onde vai a parte na cintura. E faz uma boa diferença, né? É onde cobre mais ali nas costas, até o umbiguinho e também na lateral. Então, tirando esse ponto aí, né, que não bateu, realmente não bateu. Agora falando sobre o indicador de umidade. Eu não encontrei onde tem, porque não tem nenhuma coloração diferente, nem do lado de dentro, ó. Inclusive, a gente não consegue ver a cor do gel dela. Ela é uma fralda toda branca, ó. Total branca, não tem nenhuma cor diferente aqui dentro. Com certeza ela tem sim um gel de absorção, só que a gente não consegue ver uma cor diferente, né? As poucas que eu usei, não usei muito, eu usei 5 fraldinhas, ainda não tive vazamento. Mas recomendo que você use para trocas rápidas. Do lado de fora também, ela não tem nenhuma faixa, nenhum desenho, nenhum coloridinho que represente pra gente esse indicador. A única coisa que eu vi de diferente é uns riscadinhos aqui do desenho, que vai até na parte de trás. E olhando assim contra a luz, eu também não consegui ver se tem nenhuma listra indicativa. Ainda sobre a parte interna da fralda, a barreira dela é branca, com um toque macio e gostoso. O tamanho, ela é baixa, só que aqui do lado de fora a gente tem uma outra também, que é da mesma altura. Se esticar um pouquinho, a gente até vê a barreira interna, e a de fora fica mais baixa. Mesmo assim, não tive problema de vazamento, com volume pequeno de xixi. Não arrisco de deixar durante a noite toda, por não achar que aqui na perninha seja tão confortável. É um plástico, como eu falei pra vocês, mais durinho aqui nas pernas. Então, de noite, acho que o bebê precisa ficar confortável pra dormir bem, e assim a mamãe e o papai dormem super bem também. Mas pra trocas rápidas, eu gostei muito, tá? Recomendo. Uma fraldinha que custa 63 centavos, bem abaixo de muitas que a gente vê no mercado. É uma opção, sim. Agora, lembrando que se você quer fraldinhas mais reforçadas, que vai te deixar com mais segurança e o seu bebê também dormir mais tranquilo, vou deixar aqui no final do vídeo, ó, passando 2 vídeos de 2 fraldas que eu recomendo super pra vocês. Então, se você gostou do conteúdo dessa resenha aqui, compartilha para mais mamães, já salva aí na sua playlist para você depois lembrar quando estiver fazendo o seu enxoval. Compartilha, se inscreve e seja muito bem-vinda aqui no canal, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.